Salve galera, eu sou o Rodrigo e sejam bem-vindos ao canal RAG. Galera, nesse final de semana de vídeos, esse aqui será o único vídeo que eu vou publicar aí para vocês. E eu tô aqui, galera, para mostrar o Modbus que eu descobri sem querer. Estava eu aqui fazendo minha pesquisa habitual de mods e eis que eu descobri, galera, acidentalmente, esse site dessa empresa chamada Digital Bus. Eles são uma empresa fabricante de mods mexicana. E aí, entrando no site deles, vocês vão ter mods versão básica, que são free, e tem as versões completas dos mods, que são mods pagos, bem caros, aliás. E aí, galera, eu achei bastante interessante esse ônibus aqui. É o Irizar, modelo I8. Esse ônibus aqui, galera, tem 14 metros de comprimento. Chassi 6x2. Transmissão de 12 velocidades I-Shift. Motorização Volvo D13C. 420 cavalos, geração Euro 5. Tá? Eu vou deixar na descrição, galera, o site da Digital Bus, que aliás vocês já estão vendo aqui na lateral do ônibus, ó, tá? E aí lá vocês vão ter acesso a toda a história da empresa, o que eles têm a oferecer, a linha completa de mods, o que que é pago, o que que é free, enfim. Tranquilo, rapaziada? E aí, pessoal, nós estamos aqui no mapa Puno, Peru, onde nós vamos fazer uma viagem aqui saindo da cidade de Tocotoco com destino à cidade de Ananea. Viagem de 245 quilômetros. Ok, pessoal? Então, feitas as devidas apresentações, passageiros embarcados, passagens conferidas, bagagens devidamente acondicionadas no bagageiro. Para você que vem conosco no canal RAG em mais essa simulação de Modbus, afivele seu cinto e tenha uma boa viagem. Pau na máquina! Ok, vamos lá. Horário de partida, domingo, 7h26 da manhã. Aí, galera, do interior do busão para vocês. Mesmo sendo mod free, pessoal, ele vem com algumas skins, tá? Não são muitas. E vem com alguns opcionais também. Ok? Eu preferi deixar essa pintura aqui da própria empresa Digital Bus, porque eu achei bonita a pintura. Lembrando, pessoal, que eu estou fazendo uso aqui da versão 1.35 do Euro Truck Simulator 2, pessoal. Além do ônibus, galera, eu estou utilizando aqui o pack de rodas e pneus do Lucas Santana. E estou utilizando aqui um mod de passageiros para que houvesse carga de passageiros no mapa Puno, Peru, uma vez que não é um mapa que é feito para simulação de Modbus, tá? Mas mesmo assim eu quis fazer essa... Opa!
Ô, pessoal, peço desculpas aí pelo erro, viu? Exagerei, devia ter entrado mais devagar na curva, porque a curva é fechada. Como sempre, pessoal, quero começar esse vídeo aqui mandando aquele salve geral para todos os inscritos do canal RAG e seguidores do canal nas redes sociais. Mandar um salve também para toda a galera busóloga do Euro Truck Simulator 2. Galera que curte aí uma boa simulação de Modbus, que gosta de andar com Modbus. Salve aí também pro Jonatas Rodrigues, que está aí desenvolvendo o mapa ônibus rodoviário. Mapa aí que tem lançamento previsto para março do ano que vem, que promete ser aí uma grande revolução no mercado Modbus de ETS2. Mandar um salve aí também, como sempre, pro meu amigo Evandro Bonamigo, lá do canal EVDOBO. Mandar um salve aí pro meu amigo Fábio Apolinário, da Apotec Games. Rapaziada aí que curte Modbus. Arranhadinha de marcha, oh, Jesus Cristo. E a gente tem que se manter, né, galera? Porque a visão é zero, ó, como vocês podem ver do outro lado. Corre o risco de ultrapassar e dar de frente aí do outro lado. Aí complica tudo. Enquanto a gente vai andando aí em câmera lenta, né, pessoal? Notícia aí da SCS,
American Truck Simulator encerrou aí o seu período de testes da versão beta, né? E entrou em definitivo na versão 1.36. Se eu não me engano, aí acho que foi quinta-feira de noite ou foi ontem, na sexta, que atualizou o ATS. Também parece que culminou aí com, se eu não estiver falando besteira, culminou aí com o lançamento da versão definitiva, a DLC de Utah. Então, a galera aí que é chegada nos fretes americanos já está podendo desfrutar aí da versão definitiva 1.36 no ATS. Quero lembrar também vocês, galera, mais uma vez, que o Mamute lá com a promoção das skins ainda continua, tá? Por enquanto não há previsão de término da promoção, pelo menos até a hora que acabar Black Friday. E a promoção, galera, para quem ainda não sabe, é que o Mamute está dando aí 50% de desconto em todas as skins por encomenda e as skins que estão à venda no site da RLM Mods. Beleza, pessoal? Se você quer comprar skin do site, é só acessar o site da RLM. Se você quer fazer a sua encomenda, é só procurar o Mamute no perfil dele no Facebook, lá pela inbox, ou então na página do próprio Facebook da Mamute Skin Designer. Beleza, rapaziada? Queria agradecer também, falando na promoção, ao pessoal do Instagram do canal Hag lá, que eu tenho feito essa semana aí posts dedicados ao trabalho do Mamute, né? Que foram fotos aí de trabalhos dele, de encomenda ou que estão à venda no site, e receberam inúmeras curtidas aí as postagens do Instagram. Queria agradecer de coração aí a galera que acompanhou as fotos lá no Instagram do canal Hag. Impressão minha, o tráfego desse mapa é lento demais. Estamos aí agora, galera, a 107 km do nosso destino final. Deu ruim aí, rapaziada, ó. Acidente, ó. E o caminhão, ó, deve ter se jogado pro acostamento para não bater de frente, ó. Eita, nós, viu? Complicado.
Eita. Ah, é 30 por hora, por isso. Caramba. Lembrando, galera, um ponto importante que eu esqueci de mencionar, que esse busão aqui, quando você baixa ele, ele tem 3 arquivos, tá? E aí no, na página que tem o local do download, tem lá a ordem certa de instalação do mod, tranquilo? Tá solto, hein, galera? Ó. Outro acidente feio. Explodiu o tanque do caminhão. Ó. E outro ônibus da mesma empresa lá. Com toda certeza o cara foi parar lá embaixo porque teve que desviar. Agora, pessoal, a 47 km do nosso destino final. Mais uma vez aí, muito obrigado a você que nos assiste. Obrigado pela audiência aqui no canal RAG, beleza, pessoal? Quero também destacar aí mais uma vez que o canal RAG tem recebido várias inscrições aí no... da semana passada para cá. Queria agradecer aos novos inscritos e que sejam bem-vindos. Espero que goste do conteúdo. Achei muito bacana, muito bem feito esse mod aqui, por ele ser free, viu? Show de bola. A versão completa deve ser bem top, mas infelizmente, galera, o preço que eu vi lá no site, vocês vejam e tirem suas próprias conclusões. Mas eu achei um preço bem exorbitante por se tratar de mod para ETS 2.
Tá aí, galera, chegamos no nosso destino final, cidade de Ananéa. Vamos entregar aqui os passageiros no pátio do hotel que fica aqui em Ananéa, ali na frente. Vamos acender aqui as luzes internas. Acordar os passageiros aí. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Tem que ter cuidado para fazer a manobra, galera, que o pátio do hotel é bem apertado. Senhores passageiros, chegamos à cidade de Ananéa e com isso encerramos mais um vídeo aqui no canal RAG. Muito obrigado mais uma vez pela audiência, pessoal. Fiquem com Deus, tenham um excelente final de semana e até o próximo vídeo aqui no canal RAG. Fui!